Vídeo. Fala galera, aqui é o Manuel 6. Hoje a gente vai jogar 99 noites na floresta. Ó, eu vou estar jogando de Big Game Hunter e a Manuel vai estar jogando de... Ciborgue. Gente, eu tenho Cyborg, mas hoje eu vou estar jogando de Big Game. Gente, eu vou jogar aqui, ó, de Ciborgue. Deixa eu ver essas conquistas que eu tenho. Porque essa conta, eu não lembro muito bem, de tanto que eu já fiz. Eu tenho só de 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 Vamos e jogar o 100. cara de 121. Vamos, galera. É da hora jogar de Big Game. Eu nunca joguei nunca, porque eu acabei de comprar. Literalmente. É, galera. Big Game Hunter, eu vou te mostrar como é que funciona. Galera. Não precisa não, já viu o Dudu Beteiro jogando. Mas do mesmo jeito, olha só. Eu posso comer as peles. Ah, agora tem pele de escorpião de Game. Eu também começo com um rifle. Todo mundo sabe que eu começo com uma arma, né? Ó. Tá meio travado o meu jogo? Gente, tá tudo em inglês pra vocês, mas eu sei tudo de inglês. Não precisa ter problema se você falar assim, ai Manuel, você vai morrer porque tá tudo em inglês. Não vou não. Aí, já peguei pé de coelho. Ah, eu acho que essa classe tem mais chance de pegar a pele. Nhom, nhom, nhom. Você pode pegar um... Eu comi meu pé de coelho. Pera. Outro! Nhom, nhom, nhom. Imagina, eu pego outro. Aí eu já consigo o benefício do coelho. Outro! Consegui 3 pés de coelho. Miguel, você pode... Mano, agora eu sou mais... Miguel, então você pode pegar... Não, Manel, vem cá. Olha só. Fica aqui, ó. Vamos apostar uma corrida pra ver. É. 3, 2, 1 e já. Eu fico mais rápido. Você já tá me passando. Miguel, você me passou. É porque Aê! Cavão. Eu posso pegar pele de... Eu tenho... Miguel, você pode pegar um pé de coelho pra mim? Porque você tem mais sorte. Né, galera? Pegou? Espera, eu vou comer essa pele de escorpião. Porque eu tenho que comer 10 peles de escorpião. Você pode... Acho que ele tá bugado. Tá não, é só... É, tá bugado. Só porque agora eu já consegui os 3 pés, acho que o jogo... Parece que eu não tenho mais sorte. Eu consegui 3 pés de coelho seguidos. Então por que você não me deu um... Porque eu tinha que... Nhom, nhom, nhom. Espera. As damas têm sorte, às vezes. Eu tinha que... Nhom, nhom, nhom. Galera, deixa eu ver. Opa, um Aqui carvãozinho. um baú. Galera, ó, vou pegar aqui É um mó da carvão. hora jogar de Big Game Hunter. Mas eu não tinha diamante porque eu tinha só 239. Nha. Tô levando 2 carvão. Pronto. Nível 3. Já vou lá salvar a primeira criança. E eu peguei lanterna velha no baú. Miguel, vem aqui pegar as peles de lobo da primeira criança. Porque eu vou matar ela aqui agora. Não veio pele de lobo pro Miguel. Galera, deixa eu ver esse agora. Então eu começo com um rifle. Eu sei. Um rifle. Bem na cabecinha. Quase. E eu errei um tiro. Espera. E carrega. Toma. Ai, ai. Errei o lobo. Alguém me ajuda? Eu tô com 1% de vida. Carrega. Matei. Ui! Bateu. Ui. Ui. Vem. Tô quase morrendo. Quase que eu morri. Miguel, quase que eu morri. Ah não, matei um coelho. Já tô aqui pegando a criança. Miguel, se eu ver mais Não, um... mexe. Vai. Galera, tô aqui abrindo o baú. Bandagem. Meu ver. Aí, saco bom. Vou levar a criança.
Primeiro só vou só... Opa, mais um baú. Já não passa na minha frente porque eu tô com a criança. Aí, machado bom. Não passa na minha frente, não. Não, tô indo embora. Vai rápido. Vai. Corpo de couro. Eu acho que o Miguel tá tendo mais sorte do que eu. Mas eu já tenho um corpo melhor, né? Vai. Consegui. Ui. Pelinha de lobo consumir. Ah, na hora que eu salvei a criança, eu consegui a criança. Bem de noite. Já acabei com meu rifle. Ui, Manel. Eu vou muito de boa. Não vem lá em pé de coelho. Opa, pé de Eu tinha coelho. conseguido 3 seguidos. 3. Ah, vai ter que ser lanterna velha. Eu também já tenho um saco bom e machado bom. Vou pegar, eu tô com fome. Então vou pegar aqui, ó. Muita comida. Miguel, espera porque eu também tô com sorte, tá? 11 Vai comidas. esconder aqui atrás da árvore. Vou dar um tiro aqui no lobo. Miguel, a fogueira tá quase no nível 4. Ih, ele me viu. Galera, vamos aqui. Vou aqui quebrar as Quem árvores. carrega? Vou aqui quebrar as árvores. Manel, Que? please help. Tem comida. Manel, eu vou morrer. Eat. Já me ajuda a pegar madeira. Eu conheço meu rifle. Galera. Ui, ai, galera. Ai, peguei um saco bom. Se eu não pegar agora, se eu não pegar nos próximos 3, vou entrar no modo rage. Eu espero porque eu também tô com sorte hoje. Não é só você não. De longe eu acerto e pego. Eu acho que eu não acertei não. Tá com machado bom. Peguei! O quê? Só, Miguel, sabe? Miguel, eu peguei outro. Miguel, sabe o que eu não preciso? Eu peguei outro. Tá bom? Vou dar um tirambaço naquele lobo. Tomara que eu encava Mete um tiro em uma dessas casas. Pera, bem... E hit e um lobo. Quase que eu dei hit no lobo. Ele fugiu na hora que eu ia dar um bem na cabeça dele. Ô, lobo, tá comendo aí meus peixinhos? Ó, se alguém quiser chegar perto, ó meu rifle. Ó meu rifle. Carne molhada é tão bom, hein? Vamos lá, galera. Acontece se eu fazer isso daqui, olha. Olha aqui no Pet Trader. Olha Não, aqui. ruim. O que acontece se eu fazer isso aqui? Não sei. Oi, eu errei. Ah, porque ele sumiu. Miguel, espera que eu tô indo. Ah, não. Tô indo com um Vou carvãozinho. ver a cena só por diversão. Qual? A cena do movimento. O meu não aparece. Aí. Miguel, já tô indo lá salvar a segunda criança. Vou com tu. Tá pra lá. Olha lá. Feliz e avante, eu vou. Feliz e avante, eu vou. Galera, vamos lá salvar a segunda criança. Eu acho que foi um erro eu comprar Big Game Hunter. Tô Por quê? brincando, pirecomântico não compensa. Pirecromântico. Cadê essa criança que nunca vem? Opa, achei. Oh, não. Ui. Cuidado com o cervo, tá? Não, o seu não vai vir, não. Porque vai levar umas pauladas se ele vir.
Não, mas você começa com rifle. Opa, já matei 2. Ah, esse daqui vai na baita do negócio mesmo. Ui, eu abrir. outro. Eu vou pegar essa pele de lobo alfa. Põe no Miguel, eu tô com fome, tá? Ah, não, você passou na minha frente. Desculpa. Então vai... Ih. Ficou de dia. Revolvi. Bom machado. Já tinha um bom macho. Eu não tinha. Mano, eu travei aqui. Mano, me ajuda. Ai, consegui. Por quê? Eu não tem esse instante aqui. Eu tinha segurado o rifle. Ah, tem uma escada aqui. Eu tinha segurado o rifle, só que aí eu deitei. Aí eu fiquei... Olha só. Você viu? Miguel, eu fiquei bugado. É só você dar um pulo. Aí, deu. Eu tô Agora com vamos fome. embora. Tô com fome. Também tô. Vou pegar as comidas. Mesmo sendo mais rápido. Ah, sabe? Vou comer cru. Eu tava quase morrendo. Na hora que eu tava morrendo de fome. Ali. Treco pra rifle. Eu tô com fome. Vamos rápido. Mano, eu vou morrer de fome. Tô indo. Vai lá pra base. Eu tô correndo a todo vapor. Ai, tá no zerinho. Tô indo. Pronto, não morri mais. Trouxe as carnes? Tô indo. Tô levando 11. Sabe que eu tenho um revólver? Eu vou fazer tipo uma minigun. É, você fica trocando de uma arma pra outra. Ainda bem que tá tudo pertinho. É, aí funciona. Galera, aí eu vou fazer uma minigun. Ui, eu tirei pra trás sem querer. Não, Gastei cadê? um tiro. Miguel, cadê a primeira? Cadê a segunda criança? Ah, eu esqueci de pôr. Ah, eu tô morrendo de fome. Eita. Ô, criança, quer ajudar? Pôs ela aqui. Pronto. Ufa, minha pele. Isso, ajudou. Eita. Tô com muita fome. Bora salvar a terceira criança. Não dá, só no nível 5. Ah, é, não. Deixa eu ver se dá. É, a 1000 metros não dá não, né? Não, vou tentar. Vou te seguir. Ah, a gente não fez o mapa até agora. Eu sei. Nossa, eu só percebi agora. Fui ver o mapa, eu criei no lugar de peles. Miguel, eu achei aqui o negócio do cotista. Sai daqui, seu maldito. Gente. Opa. Agora eu tenho 2. Vai, que recarrega. Recarrega. Tô indo aí te ajudar. Não precisa mais não. Já matou os 2 cotistas. Tá cheio? Ui! Batendo pro lugar errado. Vou levar o corpo de cotista. Calma, mano, fica... Você consegue ficar aí parado pra mim? Te achei. Manel, bora pegar o baú aqui, ó. Eu vou pegar. Só primeiro deixa eu matar. Ai, lobo alfa. Eu mato. Tô com muita vida. Não... Miguel, outra pele. Posso comer. Om, nhom, nhom. Eu tenho uma aqui no meu saco. Uma pele de lobo alfa? Sim. Eu preciso só de mais 2. Opa, o carnaval. Não. Ah, não, Miguel, não vou te dar não, tá? Aí, uma lança. Me ajuda com esse lobo, eu vou morrer. Ai, Ai, eu vou morrer demais. ai, vou morrer. Alguém me ajuda. Ah, meu revólver. Eu tenho bandagem. Espera. Matei. Eu vou pegar o baú. Eu já peguei. Miguel, espera porque eu tô levando negócio lá pra fogueira. Tomara, Miguel, eu vou estar até aqui com a Ah, é minha... outra bandagem? Opa, carvão.
Ainda não come a pele de lobo alfa, tá? Eu preciso demais. De lobo. Galera, eu tô indo lá. Tô levando um montão de coisa aqui pra nós. Tô com fome. Gal, já tá quase no nível 5, tá? Só 2 carninhas, pra quem tá morrendo de fome. Gal, tá quase no nível 5, tá vendo? Nível Não? 7. Hoje é nível 4. Informação. E os cultistas vai vir hoje, tá, Miguel? Hoje é nível 4. Hoje é dia 4. Já com os multiplicadores. Que é 4. Miguel, eu preciso só de mais 27 madeiras que a gente consegue ir pro nível... ir pra fogueira nível 5. Falta criança Lula. É. E tem que estar no Ah, nível mano, 5. é uma das missões mais difíceis do 99 é sobreviver 500 dias. E uma que eu acho também bem difícil é sobreviver 100 dias, não, 99 dias, sem Salvar nenhuma criança. sem salvar nenhuma criança. Miguel, vem aqui me ajudar na fogueira. Falta mais 20 pra gente botar ela... Sério. Ai, meu tio, tirou um baço no ar. Miguel, vem me ajudar aqui na fogueira. Vai. Eu vou pegar isso daqui, põe na água. Vamos lá, galera. Estão levando mais 3 madeiras, Vou quebrar essa aqui numa galera. teoria. Miguel, vem me ajudar. Tem que vir aqui no meteoro. Miguel, vem me ajudar aqui na fogueira. Oi. Falta mais 20. 20%? Não, 20 madeiras. Mas não, tem munição É, de 20%. revólver. Tem munição de revólver. Traz ela aqui pra mim. Vou morrer. It. Opa, Mas já... operação comida. Espera porque eu achei que um cavalo, só que tem um lobo, esse novo bioma daqui. Ah, consegui. Tô levando um carvão, galera, aqui pra fogueira. E os cotistas vão atacar hoje. Miguel, você mata os cotistas que eu, enquanto isso, vou pegando madeira. Não, você pega madeira porque eu tenho revólver, é porque tem uma minigun. É, você tem a minigun. Vai, Miguel. Eu vou... Skip. Bem, enquanto isso, eu também... Vai, pega madeira. Vou comer aqui um pouquinho. Ih, tá chovendo. Eita lasqueira. pegar as últimas madeiras secas. Mas não. Opa, ali ele. Ah! Já tem 2 atrás de mim. Deixa que eu tiro um. É, obrigado. Espera que eu tô quase matando. Tô matando ele Miguel, na mas eu tenho machadada. uma lança, tá? Matei. Bota todos eles na fogueira. Ui, caiu um raio na minha cabeça e eu morri. Eu tenho bandagem. Você tem 2. Vou pegar aqui uma. Pega uma e me revive. O cara tá rebolando. O cultista tá rebolando. Vira homem, rapaz. Miguel, tem uma nuvem. Ui, em cima de mim. Eu morri por um raio. Fica olhando pra cima. Na verdade, eu te aviso. A gente tem que ir rápido. Nossa fogueirinha. Mano, é em cima de você. Ah! Age. Acaba a chuva. Miguel, você que quando... Aí. Miguel, aqui o cara. O cara de trocar pele. Eu não tenho nenhuma pele de lobo. Eu também não. Vou aqui matar um lobo agora.
Aí, pele de lobo. Já tá no dia 10, galera. Eu vou pegar aqui. Eu já tenho revólver e tudo. Sabe, eu vou pegar uma vara de pesca. Que eu já tenho lance e revólver. Vou pegar a vara de pesca. Agora eu vou dar aqui a pele de lobo alfa. Eu vou pegar um saco gigante. Ai, ainda tá chovendo. Miguel, agora eu preciso de uma pele de lobo. Mano, vamos aproveitar que tá chovendo. E bora caçar baú pra gente poder pegar. Não, eu vou entrar nessas casas. Porque pode vir carvão. Deixa eu ver quem tem dentro dessa casa aqui. Não. Entrei nessa casa aqui. Miguel, eu tô em primeira pessoa, tá? Quero ficar em primeira pessoa. Aqui vai ter um lobo. Não. E aqui? Lanterna, já Eu tem. sabia. Sempre tem um lobo aqui nessa casa. Aí eu abro esse baú. Eu tô com fome. Galera, eu tô aqui com fome. Bom machado. Espera. Já tenho 7. Ó, Miguel, parou de chover. Aí, hospital. Miguel, parou de chover. Espera, eu vou passar aqui no hospital. Tá bom. Olha que o lobo querendo carinho. Olha que o lobo querendo carinho. Não, espera. Olha Deixa só eu o ver lobo isso. querendo carinho. Tá, deixa eu ver isso. Vem aqui no mapa. Tô quase chegando. Ele quer carinho. Me deixa em paz. Vem aqui em mim. Ai, eu tô morrendo de fome. Ai, vai. Espera, uvinha. Eita. E aí, olha só. Não entra aqui, ó. Fica aqui. Oh, Miguel, mas eu tô com Olha seu fome. carinho. Pera, olha o seu carinho. Ele morde ainda. Pera. Tum. Ele ainda tá me mordendo. Espera, vamos pegar aqui as bandagens. Miguel, tô morrendo de fome. Recipiente de combustível. Eita. Miguel, quase que eu morri. Miguel, eu preciso... Miguel, me dá uma bandagem. Aqui, de rifle, eu vou ter. Aqui, bandagem. Pega esse Magic Kit. Pega esse Magic Kit aqui. Você precisa mais que eu. Galera, Eu peguei um recipiente de combustível que tinha. take. Miguel, eu tô com Eu fome. também tô com fome. Skip. Mano, quando você estiver quase morrendo, usa seu Magic Kit. Não, mas com fome não dá. E o rã? O Han acordou. O bode. É o Han. Eu tô quase morrendo. Tá com o trisque. E se eu comer cru, eu morro. Vou morrer. O bode. Morri pelo bode. E aí, viu qual é a minha bandagem? Eu tenho duas. Eu tenho uma. Eu vou. Então revive com a sua pra nós dois se tiver uma. Galera, meu irmão tá vindo. A Pele de gente lobo. Ai, nham, nham. já vem me ajudar. Espera, eu consumi uma pele de lobo. Consumi uma pele de lobo no caminho. Não pega a sua não, a minha não. Vou pegar aqui meu kit. Quando o bode aparecer, você desvia, tá bom? Olé. Oh, bode, Olé, dá um olé. Foge e dá um olé. Não. Ele foge, vai pro lado. Usa a lanterna. Ah, lanterna. Sai daqui, bode. Ele Não, vai, não. Ele vai te dar uma Oh, chifrada. não, vai não. Vai dar uma chifrada na luz. Vai embora. Toma a luz do dia. Pronto. E agora vamos preocupar na madeira? Que tá 6-9. 6-9. A gente já tá no dia 14. Ah não, no dia 13. Vamos lá, galera. Dia 13. Nossa, é que é dia 301, né?
Meu recorde é 125. Não, 121. Sério, o tanto de coisa que tinha na minha proteção da minha base. Vamos lá, galera. Ó, já tô levando mais 6 madeiras. Gente, meu irmão tava... Ele não tava falando nada. Ele só tava falando que é pra gente pegar muita madeira. É, vambora. É, galera. Eu nem ouvi que o meu irmão falou. Miguel, mas eu tô com fome aqui. Aqui na vida real ou aqui no jogo? No jogo. O coelho fez um mineirão porque uma árvore. Então eu mato eles por comida. Miguel tá quase... Miguel, só mais 20 madeiras. Eu consigo pegar 25. Ah, eu tô com fome, Miguel, tô morrendo de fome. Ai. Vai. Olha. Vai. Tem comida. Espera, não. Começa cru. Ai, eu que Cadê? comi. Eu que comi. Pega aqui. Eu tenho bandagem. Mas eu também tenho. Ah, eu vou te reviver com o Magic Kit que tá aqui. Não dá pra viver como Magic Kit. Dá sim. Te revivi com o Magic Kit. Dá sim. Aí quando você tem 2 bandagens e um Magic Kit, você segura a bandagem se você quiser mandar uma bandagem. Vamos esconder aqui do Silvio. Por que você assiste? Bomba necose. E a bomba necose? Miguel, preocupa com a madeira, porque já é pra gente tá salvado a terceira criança vai dar muito tempo. Vou encher esse saco bom. Já tá ficando de noite. Vou encher esse saco bom. Se era pra eu pegar madeira, por que você não falou pra eu equipar a Lumberjack? O que é Lumberjack? Aquela que começa com machado bom. Ué, eu não tenho ela. Mas eu tenho. Por que você não falou pra eu começar? Eu perguntei, você quer que eu jogo de... Qual classe você quer que eu jogo? Como a gente ia jogar? Podia ser essa. Queria que você jogasse de assassino. Mas eu prefiro Big Game Hunter. No próximo vídeo, meu irmão vai jogar de assassino. Depois do quê? Eu tô com fome, tá, Miguel? Me dá uma cenourinha, por acaso? Opa, tá quase... Miguel, só mais 6 madeiras. Miguel, me dá uma cenoura. Não tem? Tô- Aqui tem bife e 2 morsos. Bom, então vou matar aqui um coelho. Pronto, deixei aqui, ó. Na fogueira tem bife e 2 morsos. Agora vamos lá pegar... Eita. Vou comer tudo? Pode. Não, eu dropei um negócio... Eu dropei meu ganhão. Toma bem na cabeça, meu. Miguel, O quê? ó, tá quase no nível 5 a fogueira. Ai, o bode. Que susto que eu tomei o bode. Não preocupa, não. Você... Ai, vai me dar uma cabeçada. Ui. Eu fugi, rapaz. Deu cabeçada no vento. Enquanto ele tá aqui, eu tô aqui pegando uma Vai madeirinha. dar cabeçada. Ai, tá vindo aqui mesmo. Não, tá em você. Vai, cabrito. Vai, foge. Miguel, só mais 4 madeiras. Que a gente consegue ir pro nível Eu tô com 6 aqui. 6. Nossa, hein? Nossa, o quê? Mas tudo isso. Acho que não vai dar. Porque fogueira nível 3 é quase impossível de evoluir com 3 madeirinhas. Viu? E não é que deu mesmo? Miguel, vou lá Mas salvar vai a ter- terceira. Próxima terceira. Mas agora é urso. Agora como... Pra lá.
Esse bode aparece toda hora e toda hora a gente espanta ele. Nossa, aqui tá lotado de lobo comum. Olha só o tanto de carvão. Tem um carvão. Eu acho que eu tô indo pra direção errada, não é? Opa, um bolo! E eu tô com fome, vou ter que comer o bolo. Tá bom, pode comer esse bolo. Eite. Eu acho que tá pra cá. Onde é que você tá? Mas aqui só tem só lobo alfa. Ah, alguém me ajuda. Eu sei onde é que você tá. Só tem só lobo alfa. Ainda vou. Ah, tem 2 lobos. Tem 3 lobos alfa atrás de Vem mim. pra fogueira. Tô indo. Miguel, eu tô morrendo. Vem pra fogueira, vem. Morri. Porque tem uma armadilha aqui. Como é que você caiu? Olha aqui a armadilha. Olha. Tu é um profissional de 99 noites. Tu caiu num mato? Eu nem sabia. Miguel, cuidado. Miguel, eu tô aqui tampado, tá? É difícil salvar gente na armadilha. Só mata esse lobo alfa e me salva. Espera que eu vou ir com pouca vida pra ir. Como então? Galera, meu irmão tá aqui. Só que até agora não me reviveu. Já são... Que? 3h43? Aqui? Miguel, tá vendo? Tá, não. Tá vendo esse espinho? Não cai, tá? Eu tive que cair, né? Eu Como tô... é que eu vou te rever aí? Pega no saco. Não dá pra te pegar, eu não te alcanço. Eu não te alcanço. Ih. Então, outro dia você vem com muita vida, aí você cai na armadilha e me pega. Ui! Vai começar a vir um bote. Vai, galera. Tem aqui, ó, motim. Ó, espera, galera, que agora eu vou mostrar a tela do meu irmão. Ó, essa aqui é a tela do meu irmão, que até agora eu não mostrei pra vocês. Eu tô lá morto, ó. Motim da Silva. Deixa eu ver se a gente tá vendo no lugar certo. Nós achamos. Eu tava indo pro lado errado. Ah, não quero conversar no chat. Viu, galera? Galera, agora vamos continuar aqui com a minha tela. Olha como que é uma armadilha. E tem uma bandagem aqui, tá? Eu sei. Eu já morri quantas vezes? 3? Você já morreu 3 vezes. Eu que sou o pro daqui. Não, porque eu também fui em um lugar que eu não conhecia. Eu conheço esse mapa de pé na cabeça. Eu também. Só que eu não sabia que ia ter um espinhão aqui. Todo dia Eu já até caí numa armadilha de lobo alfa, porque eu caí em uma corda que eles põem. Quem nunca, né? Eu nunca, né? Se não fosse ontem, eu nunca. Pronto, tô com a vida cheia. Tô indo aí com a vida cheia. Vem aqui. Ah, E, Miguel, você vai ter que vir aqui em mim mesmo, porque hoje tá chovendo e hoje também vai vir os cotistas. Só que hoje eles vão vir com a lança. vou cair aqui. Agora me pega. Pula daí, vai, pula. Vem. Espera porque eu tenho que pegar minha bandagem. Ui. Espera. Atei. Pele. Consumir. Espera porque eu vou ter... Ui. Consumir. Pegou?
Ah, não. Minha bandagem sumiu. Achei. Deixa aqui. Pega. Não dá pra pegar. Vai. Não dá pra pegar. Ai! Ui! Não fica preso aí, não. Miguel, Ui! quase Ai, que que caiu em barra. mim. Miguel, tá com pouca vida. Ah! E mais. Sabe, vai na lançada. Miguel, também tô com muita fome. Opa! Quem soltou um corpo de couro aqui? Você tá chegando de ciborgue. Mas quem que soltou? Eu, porque eu tô... Mas como que coloca um corpo de couro? E você não dá. Ah, nem aparece o botão também? Casa na árvore ali. O quê? Ah, tá. Me desculpa, gente, que ao longo do vídeo eu tô ficando sem voz. É, mas que casa na árvore. Ui! Sabe o que eu tô indo, galera? Ui, ui, ui. Lobo, lobo. Ui. Cadê você, Miguel? Miguel, eu tô morrendo. Tá morto. Tô morto. Tô morto. Vem aqui logo. E eu tô com fome. Tem 7 lobos atrás de mim. Vem aqui logo. Eu mato. Ah, já foi embora. Aqui, ó. Ah, o escorpião. Errei. Escorpião no sol. Ui, quase morri. Pega essas carnes e vamos embora. Que eu tô quase morrendo de novo. Lançada é só 2 golpes. Vou pegar aqui o moço. Esse aqui é Mórcio? É, mas o moço é diferente. E a gente vai ser atacada agora. Mas agora eu tô morrendo de fome. Já trouxe comida? Reunião urgente de comidas. Ah, lança. Vai. Espera. Skip. Vai isso tudo na fogueira. 8. 8. Só mais uma. Vai, põe. Só mais uma e já tá tudo bom. 8. Ali. Hoje vem os atiradores. Mas não tem problema. Eu mato um com a lança. Miguel, mas hoje eles vêm. Ai, mano, eu vou morrer. Eu não. Espera. Que eu também vim de lança. Não, Miguel, não mata eles não. Matei. Ó, matamos todos. A gente até agora não fez a segunda mancada. Galera, a gente até agora não fez a segunda Eu dei bancada. uma cama. É. Vamos fazer a segunda bancada. Aí a gente faz a cama. Espera porque eu tô indo lá pegar algumas cadeiras. Entrei aqui no banco. Dois combustíveis. Aqui por acaso tem. Ah não, Miguel já veio aqui. Eu tô aqui no banco. O cervo! Miguel, mas olha aqui o cervo! Olha aqui! Tá todo enterrado. Eu vou sair, velho. Ah não. Ah, não. Agora que ficou de dia, não tem mais nenhum perigo. O É. banco é super seguro, né? É. Miguel, você já pegou as cadeiras que tava aqui? Acho que sim. Aí, peguei diamante e... Miguel, veio 2? Miguel, isso aqui é impossível. Veio 2 machados bons e 1 diamante. Impossível. O meu veio um diamante e um combustível. E a gente abriu ao mesmo tempo. Miguel, eu vou levar um machado bom. Olha aqui, veio 2. Deixa eu pegar aqui o segundo. Caramba! Gente, isso é 1 em 1 milhão. Eu sou um sortudo. Nunca veio 2 diamantes. Opa, carvão. Aí agora carvão não vale de nada, né? Estou No chegando. Minecraft não, né? Não, é porque no nível 5
Miguel, achei a fortaleza do cortiço. Deixa eu ver se já pode entrar. Já pode? Já pode. Bora? Espera. Miguel, vem aqui onde que eu tô. Bora fazer fortaleza? Ó, Miguel tá pra cá, ó. Ó, onde que eu vi você vem. Tô indo. Cheguei em você. Vem. Vai pra trás. Espera, me espera. Tô aqui, ó, na sua cara. Espera. Eu vou deixar, mas eu tô com fome. A gente precisa de muita comida. É, vamos ter que chegar lá com a barriga de fome cheia. Eu trouxe muita coisa. Trouxe. Miguel, eu tô quase morrendo de fome. Ainda bem que eu trouxe a classe do cipó. Opa, quase que eu morri. Pega. Galera, meu irmão tá quase sem voz, de tanto falar, que esse vídeo já deu 41 minutos. 41 minutos. Sim. Gente, vai ser um compilado de acho que 2 horas esses daí. Ah, vai ter que ser mais de 1 hora, né? Se a gente zerar hoje, a gente vai zerar. Não vai chegar nem perto do recorde. É, o recorde é de 45 minutos. 43. Ah, é, 43. 42, na verdade. Que o ADM roubou o recorde dos youtubers. Do É. Problems do Dudu. É. E do Marcelo também. Eu tô quase com a vida cheia. Eu nem... Ah, eu lembro, é pra esse lado, tá? Deixa eu ver se tá indo pro lado certo. Não, eu sei. É perto dessa casa, olha. Tá pra cá. Vamos lá agora. Eu tô olhando no mapa. Fica perto da casa. E ó, a gente tá nem aí pra fogueira. Tô aqui, ó. Ai, servo. Ah, o bode. Espera que eu tô indo. Chato. Olha, ele me acertou. E quando ele acerta, dá muito dano. Aí, pra compensar o bode, tem um coelho aqui. Que não Te achei. Cadê o bode? Ah, mas eu vou mexer com esse bode. Bode. Ui! Sai daqui, bode. Vai correr. Ai! Mas alguém me ajuda? Espera. Ui, eu vou morrer, morri. Ah, não. O bode. Não. Sai daqui, bode. Ui, vai. Não. Ah, o bode tá atrás de mim. Ui. Consegue bandagem? Consegue Eu já... bandagem? Não, você tem bandagem? Não. Também não. Eu também uso meu kit médico. Pelo menos eu morri uma vez, morreu 3. Era porque tem aqui um lobo. Ui! Eu não sabia que os lobos entravam aqui. Eu também não. Eu acho que ele ficava na paz. Eu tava abrindo esse parcate aqui. Eita. Eu vou lá pra Fortaleza do Cortiço. Sozinho não, né? Sozinho não dá. Espera porque eu vou lá abrir um baú. Espera. É rápido? Eu já peguei quase todos os baús que já tá no nível 5. O baú tá perto da Fortaleza do Cortiço. Então abre e se vir bandagem, você vem me rever. Tá. Vem bandagem. Vai. Pelo amor de Deus, por favor. Deus, não. Ah, não. Saco gigante, né? Ah, saco bom. Eu já tenho um saco gigante. Ué, tu já... Eu já tenho até saco gigante. Eu tô com saco bom ainda. Você não sabe do barulho da cartão na sua carteira, não? Ui. Não, né? Não, Quer por que fazer a não? compra de novo aqui? Não vi na carteira. Manda foto aí pra mim. Gente, eu vou aqui. Ah, papai, tá no telefone. Agora que eu entendi. É o papai, você expôs o telefone na nossa carteira. Ah, é com a gente mesmo. Espera porque eu não abri esse baú ainda.
Eu, ser humano, já passei. Ah, não, já peguei sim. Que veio os 2 machados bons. Podia Podia ver. ter vindo uma bandagem, né? Não, podia ter vindo as 2 bandagens. É, ia ser melhor. Imagina que ele dropa uma bandagem. Deixa eu ver. Ui, tô mais de fome. Ah, não, não é nada não. É o treco, porque quando chega no zero fica pi, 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 até chegar no máximo. Manda esses lobos de F. Ah, eu tô com raiva. Vocês mataram meu irmão. Sai daqui. Ah! Oi. Opa, vou pegar uma banana. Mentira. Vou levar você lá pra... Fortaleza, né? Eu vou ser seu amuleto da sorte na Fortaleza. Me leva na Fortaleza, eu vou ser o amuleto da sorte. Tá bom, vou ir na fortaleza do cultista. Galera, se eu morrer, o vídeo acabou. Se eu não morrer, o vídeo não acabou. Vai, você consegue. Faz aí. Não, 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 vai. Fica escondido aí atrás da parede. Só mostrando um pouquinho. Ah, pronto, agora é só espera ele nascer. Sei que não tem ninguém. Ui! Não vou não. Tá ficando de noite. Vem, Miguel, comigo. Gente, não se importa com o choro não, porque são meus bebezinhos já pequenos, tá? Pega o canhão e vai tirando pra trás. Não, vou nada. Eles não estão atrás. Fujamos. É, galera, só porque eu tô indo, eles não vêm. Ó, Eu tô aqui, ó. Sozinho, sozinho. Ah, Miguel, sabe aqui que é o bom? Olha aqui. Não abaixa nada. ai, deu, papai. Deu. Me põe na fogueira, vai. Vai que eu sou igual os cotistas. Vai que eu sou igual os cotistas. Sabe? Vamos ver? Não. Então você vai ficar pegando fogo, tá? Não. Vai ficar pegando fogo. Vai ser minha carne assada de hoje. Não. Amigo. Não, é Eu minha não tenho carne... chat pra pedir. O quê? Eu não consigo pular. Mas também tem um chá. Também como é que eu ia pular morto, né? Não. Opa. Miguel, eu vou ter esse... Miguel, eu tô com muita sorte. Eu vou ter um ventilador que tem 2. E tinha 7. Viu? 3. Era pra ter 9, agora tem 10. Você não é Blacksmith, não? Não. Eu sou, olha aqui, Cyborg. Mas vai que você conseguiu o talento do Blacksmith. E eu não tô sabendo. É isso, galera. Ele chama o Manu, chama o Manu. Manu? Cadê o Xi, Manu? Mas não tá gravando o vídeo. É o Manu, cadê o Manu? Pai, esse vídeo do Manu vai ser o vídeo mais longo. Fala com o Manu. Tá gravando o vídeo. Olha o Manu gravando, Ali o Manu gravando o vídeo. É. Esse vai ser o vídeo mais longo do canal da Manu. Vamos lá. Olha. Pai, esse vai ser o vídeo mais... Galera. Esse vai ser o vídeo mais... Miguel, os cotistas vão vir hoje. Só que... Esse vídeo do Emanuel tem 50 Miguel, eu tô com fome. minutos. Ó, tá escutando você aí, ó. Tá? Aqui nosso amuleto da sorte. A muletinha da shortinha. Eu também no jogo tô como amuleto da sorte. Ih, chorou, chorou. Porque eu já virei amuleto. Ei, Eu já virei amuleto da fogueira, né? é, porque você vai ser minha carninha. Minha carninha da sorte. Não chora, não chora. Não, Xarete, não pode Xarete. Amuleta! Eu vou tirar em você, tá, Miguel? A muletinha. Não, a muletinha não. Dá um tiro no amuleto. Miguel, olha aqui. Miguel, olha isso. Miguel, olha isso. Me tira da fogueira. Miguel, olha isso. 1, 2, 3, 4, 5 pele de coelho. Mano, me tira aqui da fogueira. Olha aqui, ó. 6, 7. Me tira aqui da fogueira, por favor. Não, essa é a minha muleta da fogueira. Não, me tira da fogueira.
Olha, o hospital. Não, não sei. Não, isso é banco. E eu já assaltei todo o hospital. Não, tomara que... Bandagem. Pela vida da bandagem. Já vai vir bandagem. Ai, que porcaria. Deixa eu ver. Vamos lá, gente. Enquanto eu não achar a bandagem, você vai ficar na minha amuleta da fogueira. Não. Eu vou sair. Se eu Tá bom, vou tirar você. Tira eu de amuleto. Vou tirar. Aqui, tá bom? Não, eu quero esse amuleto da criança. Então vou botar isso aqui, ó, bem na criança. E quando você sair da fogueira, eu quero ir Pronto. junto. E quando você sair da fogueira, eu quero ir junto. Tá pronto, Miguel. Quando você sair... E o escutista. Morre. Mas hoje vem 2 atiradores, não só um. Ainda bem. O vídeo já tem 51 minutos. Eu quero que o Manuel morre pra esse dia acabar, gente. Só quando... Não, o vídeo vai ter 1 hora. E eu tô morrendo de fome. Benga. Cenourinha. Eita. Cenoura. Essa é a melhor comida do mundo. Só que agora eu vou ter que achar coelho. Coelho. Achei. Obrigado, coelhinho. Mais um pé de coelho, gente. 8 pés de coelho, gente. 8 pés. Espera, porque enquanto os cutistas não... Ele tá falando dos cutistas. Eu vim te matar. Não, um já foi. Cadê os outros? Você já foi, porque você vai morrer de fome. Ou não. Ui, espera. Eita. Põe aquele na fogueira, vai. Ai, Titi, sentado. Vem, tá aqui. Vou ter que botar Aqui, mano, negócio na aqui, fogueira. Ui. Ai, mano, oi, sentado. Ui, não. Vou ter que... Ó, gente. Vou ter que ir com o revólver. Espera. Fala oi pra galera do vídeo. Morri. Quem conseguiu assim? Eu morri. Gente, parabéns. Não, espera. Parabéns pra galera. Galera, eu morri. Olha isso. Morri no dia 28. E pra galera que conseguiu Que ainda assistir. não conheceu eles, Não, que não viu meu vídeo que eu tinha mostrado E eles. quem conseguiu assistir o vídeo de 1 hora ganhou o presente de essa fofura aqui. É. Quem se inscrever no canal vai ganhar essa fofura. Fala tchau pra galera. Vai ganhar mais vídeos dessa fofura. É. Sempre vai mostrar essa fofura. Que é minha irmãzinha. Ah, e também vai ter mais vídeo. E hoje eu não te mostrei. Cadê o Pichuquinho? Cadê? Fala oi pra galera. Fala oi. Fala oi, galera. Fala oi pra galera. Fala oi. E quem quiser mais vídeos que eu mostrando ela. Quer até me dar um parabéns, Ela. porque o vídeo da Amaral tá durando 1 hora. Deixa eu ver o dente, balança o dente. Ela. pra ver. Ela. Esse dente vai endurecer, Quem não quiser tá que ela dando apareça em mais vídeo da Fofulha, tem que comentar. Quer mais vídeo da Leninha? Quem quiser mais vídeo da outra Fofulha, que eu mostro a outra fofura, que eu mostro a outra fofura, se inscreve no canal. Não, Isso do essa momento aqui, pra quê? se inscreve no canal. Mandou isso pra quem? Não, Quê? mas ele vai passar. Os eu não estou botando aí resultado dos fiotinhos. Não tem problema. E quem quer ele, Tchau. deixa o like. Ai, Fui! tchau.